Olá, boa noite. O perigo dos ventos. Rajadas matam e provocam estragos no Rio Grande do Sul. Palácio Piratini pede ampliação das ações da Força Nacional no estado. Indústria aposta na geração solar para reduzir custos com energia. 25 mil famílias gaúchas devem atualizar dados para garantir benefícios federais. E as dicas de um bom chimarrão para os viajantes no aeroporto Salgado Filho. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Fortes ventos que atingem o estado e o Uruguai provocaram a morte de duas pessoas, uma em Pelotas e outra no país vizinho. As rajadas causaram prejuízos, derrubaram postes e deixaram muita gente sem luz. Difícil até caminhar na beira do Guaíba hoje. Os poucos que se animaram a fazer exercícios tiveram que negociar com o vento. Sim, estou começando a minha caminhada, então o vento está me empurrando de trás. Na hora de voltar? Vou ter que inclinar o corpo para frente para conseguir vencer o vento. Nem a proteção ajudou muito. O vento atormentou a madrugada dos porto-alegrenses. Muito medo. Eu moro aqui perto do Mãe de Deus, no 8º andar, tem muitos vidros. Mas eu já passei por aquele vendaval deste ano, então estou mais ou menos preparada, né? Mas sinto medo. E aí, vem fazer tudo isso aqui, né? Vê só. É coisa de louco, mas tudo bem. Ah, horrível. Horrível. Essa ventania toda acontece por causa de um ciclone extratropical que está sobre a região do Uruguai. Por isso, no Rio Grande do Sul, a parte mais afetada é o litoral sul do estado. No Chuí, as rajadas de vento chegaram a 95 km por hora. Em Porto Alegre, na madrugada, o vento atingiu 78 km por hora. Em Barra do Chuí, o vento levantou essa árvore e destelhou casas. As operações do porto de Rio Grande foram suspensas por causa das ondas que chegam a 4 metros. Em Porto Alegre, no começo da manhã, a Transurb precisou diminuir a velocidade dos trens por causa de problemas no fornecimento de energia. Em Canoas, a estrutura do palco do acampamento Farroupilha desabou ontem. Já em Punta del Este, onde os ventos atingiram 120 km por hora, este pequeno barco virou e foi trazido para perto da costa. Em Imbé, no litoral norte, a queda da parede de um depósito de bebidas provocou ferimentos em 5 crianças e em uma mulher que estavam em uma sala da Igreja Nossa Senhora das Dores. Os alunos da catequese tiveram ferimentos leves. A professora foi encaminhada para o pronto atendimento da cidade. Os bombeiros interditaram a sala da paróquia por causa do risco de haver novas quedas na estrutura. Amanhã, o ciclone se afasta da costa e a ventania para no sul do estado. Na campanha, a previsão é de tempo firme com chance de geada ao amanhecer, mínima de 4 graus em Bagé. Em Pelotas, o sol aparece entre nuvens e as temperaturas seguem amenas, variando dos 9 aos 18 graus. No litoral sul, dia de céu parcialmente nublado e máxima que não deve passar dos 16 em Rio Grande. O Palácio Piratini solicitou um incremento das ações da Força Nacional no estado. A medida foi tratada em reunião do governador José Ivo Sartori no Ministério da Justiça nesta terça-feira. Ele falou hoje sobre o resultado do encontro em Brasília. Tinha aquelas questões de permanência da Guarda Nacional no Rio Grande do Sul pelos 2 meses, com possibilidade de prorrogação de mais 2. E se puder ter mais efetivos à medida em que terminarem as Paralimpíadas, é uma conversa que depois o próprio secretário fará. E, acima de tudo, também a possibilidade de equipamentos e de outras questões que poderão ser atendidas e que ajudem, evidentemente, a desenvolver uma ação mais efetiva aqui no Rio Grande do Sul.
O acendimento da chama crioula em cerimônia no Palácio Piratini marcou hoje a abertura oficial da Semana Farroupilha no Rio Grande do Sul. Uma das centelhas retiradas da chama acesa no município de Triunfo há mais de um mês foi entregue ao governador José Ivo Sartori, que fez o acendimento do candeeiro crioulo. 2016 marca os 180 anos da proclamação da República Rio-Grandense. Cerca de 28 mil famílias gaúchas tiveram o benefício do Bolsa Família bloqueado nos últimos meses. O motivo é uma revisão do cadastro feita pelo governo federal. Para voltar a receber o benefício, é preciso atualizar as informações na FASC, onde o grande volume de processos está dificultando os trabalhos. Às 8 horas da manhã, já havia muita gente na Fundação de Assistência Social de Porto Alegre para atualizar informações do Cadastro Único, o banco de dados do governo federal que dá acesso a programas de benefícios sociais como o Bolsa Família, por exemplo. O atendimento, que era feito nos centros regionais de assistência social em 22 regiões da cidade, agora está centralizado na FASC e não está dando conta de toda a demanda. Mais de 25 mil pessoas precisam atualizar as informações para continuar nos programas sociais. A maioria expressiva das famílias que aqui estão é de pessoas, de famílias, enfim, de grupos familiares, cujas informações no cadastro, que é autodeclaratório, são divergentes em relação aos outros sistemas de dados do governo federal. A entrevista para o cadastramento é feita por estagiários que também cumprem outras funções. Para mudar o formato, em janeiro foi feita uma licitação que teve problemas. Agora, a prefeitura conseguiu uma autorização judicial para contratar técnicos via registro de preços. O presidente da FASC diz que o atendimento deve melhorar até outubro, mas esclarece que os prazos para os beneficiários não mudam. Nós temos limites. Limites institucionais, nós temos limites de atendimento diário e eu preciso trabalhar com isso. E a população precisa entender. Se ela chegar até aqui e não conseguir o atendimento nesse dia, que ela retorne, que ela faça esse diálogo, porque a gente percebe também que o atendimento está sendo feito com muita atenção na sede da FASC, né? O Bolsa Família paga em média R$ 166 para famílias com renda per capita máxima de R$ 164. Em Porto Alegre, 50 mil recebem o recurso. É o caso de Tainara e o marido. Eles chegaram por volta das 8h30 da manhã na FASC para atualizar os dados, mas não conseguiram ser atendidos. Largar meu gurizinho na creche. Saí de casa às 6 horas da manhã, tive que largar ele 7 horas e até o ônibus vir para cadeirante, que esses ônibus tá ruim para cadeirante. Você tá com medo de perder o benefício? Sim, porque é desse benefício que eu pago a creche do meu guri. E ela tá sem trabalhar também, por causa que ela tem que cuidar de mim, tem que cuidar do filho dela na creche. É uma acarretação de problemas. Quando o sistema de averiguação e auditoria do Cadastro Único verifica 3 vezes um problema no registro, o benefício é bloqueado automaticamente. Nesse caso, as famílias precisam se cadastrar novamente. Somente em junho foram feitos 8.096 bloqueios de benefícios do programa por inadequação dos dados. O Ministério da Saúde libera recursos para o Rio Grande do Sul. A partir de outubro, serão repassados R$ 120 milhões de reais para 27 hospitais filantrópicos, por meio da habilitação de novos serviços, como abertura de leitos em unidades de tratamento intensivo e serviços de rádio e quimioterapia. Outro repasse de R$ 1,7 milhão servirá para a qualificação de unidades de pronto atendimento nos municípios de Bento Gonçalves, Santa Maria, São Leopoldo, Sapiranga, Viamão e Tramandaí. O norte do estado vai ter um amanhecer gelado nesta quinta-feira. Em Caxias do Sul, o dia começa com mínima de 5 graus e o sol predomina, mas a máxima não passa dos 16. Em Passo Fundo, o sol aparece entre poucas nuvens e o frio deve ser mais intenso. Pode até gear ao amanhecer, quando os termômetros marcam 4 graus. Ijuí também vai ter um dia de tempo firme, mas as temperaturas sobem mais. A máxima chega aos 20 graus. E ainda nesta edição, as dicas aos viajantes no aeroporto Salgado Filho para o preparo de um bom chimarrão. E depois do intervalo, geração fotovoltaica é a alternativa para reduzir custos com energia industrial. Nós já voltamos.
tempo segue firme no centro do estado nesta quinta-feira e a nebulosidade diminui. Em Santa Cruz do Sul, a máxima alcança os 20 graus. Em Santa Maria, o dia vai ter predomínio de sol e temperaturas baixas logo cedo, mínima de 6 graus. Mesma condição de tempo em Cachoeira do Sul, onde os termômetros variam dos 7 aos 18 graus. IBAMA suspende atividades da usina de Candiota. Segundo o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, o complexo termoelétrico violou os limites máximos de vazão de efluentes e de taxas de óleos e graxas, além de cometer outras irregularidades. O IBAMA também aplicou 4 multas, num total de R$ 75 milhões e 100 mil reais, à companhia subsidiária da Eletrobras e responsável pela mais antiga usina a carvão do país. Aliar cuidado com o meio ambiente e produção de energia. Um desafio que há décadas é possível com o aproveitamento da radiação do Sol. Apesar de ser considerada limpa e infinita, a maior barreira para consolidar a geração fotovoltaica na matriz energética é o alto custo. Mas quem aposta na tecnologia garante que o resultado é imediato. A UPF-TV foi até Sarandi, no norte do estado, conhecer uma indústria que está economizando R$ 4 mil por mês na conta de luz. O país possui um grande potencial para gerar eletricidade a partir do sol. Apesar dessas condições favoráveis, a energia solar para geração elétrica ainda é pouco utilizada para alimentar indústrias, casas e edifícios. Mas aqui na região, a procura vem aumentando. Essa empresa de Sarandi, que instala o sistema de energia fotovoltaica, atende o Planalto e também a Serra Gaúcha. Tem havido muita procura, a gente faz muitos estudos, né? É importante dizer que cada caso é um caso específico, tem que ser feito um estudo para cada residência, para cada loja, para cada indústria, tem que ser feito um estudo específico. Então a gente realiza muitos estudos ainda, o pessoal tem procurado, tem demonstrado algum interesse, quer conhecer essa tecnologia. Essa malharia acreditou nos benefícios da energia limpa, principalmente por conta da economia financeira. Há 2 anos, eles resolveram investir R$ 320 mil reais na instalação do sistema. A gente estava pensando em buscar uma nova alternativa, até não só em energia, mas a gente precisava reduzir custos, né? A gente sabe que o setor têxtil vem sofrendo nos últimos anos, até pelo clima, né? E precisamos ser mais competitivos, né? O sistema fotovoltaico de geração de energia, né, foi instalado calculando aproximadamente a demanda de energia da indústria, né, e a área disponível do telhado, né? A radiação, então, não é nem o calor, né? É a radiação solar. Quando incidem nas placas, elas geram corrente elétrica, né? Uma corrente contínua de energia, e aqui nos inversores, né, ela inverte a corrente para a corrente alternada, que é a corrente que a gente usa no nosso dia a dia. A empresa produz cerca de 10 mil peças por ano. Atualmente são 27 funcionários. As máquinas ficam ligadas das 6 horas da manhã até as 10 horas da noite. E quando o inverno é mais rigoroso, o trabalho aumenta. Por isso, os empresários buscaram uma nova forma de economizar energia e não repassar mais aos clientes o valor dos aumentos na conta de luz. O financeiro conta muito, assim, é uma boa economia e acredito que pode chegar a mais, porque nós tivemos um ano bastante chuvoso e mesmo assim ela produziu bastante, bem dentro do esperado, dentro do calculado, assim, até acredito que ela vai chegar até a mais do que foi calculado, assim, porque é feita uma média, né? Então eu acho que a gente consegue até uma produção maior que isso. A malharia produz quase 80% da energia que consome. A média mensal de economia gira em torno dos R$ 4 mil. Tudo graças aos 212 painéis instalados ainda em maio do ano passado. Ele está gerando energia também, disponibilizando energia na rede elétrica, né?
Então, diminui a carga, diminui os custos finais de todo o processo de geração de energia elétrica do nosso país. Além dessa, também tem outras vantagens, como a diminuição de perdas por transmissão e distribuição de energia, a redução de investimentos em linhas de transmissão e distribuição e o baixo impacto ambiental. Mesmo assim, a população ainda tem certo receio de investir nesse tipo de energia. Como é que uma placa que recebe radiação fica exposta ao sol gera energia, né? Então tem essa dificuldade de entendimento hoje. A gente trabalha muito na parte de educação também, né? Para desmistificar essa tecnologia, né? Então ela é amplamente utilizada. Por exemplo, a corrida espacial, né, só aconteceu por causa da energia solar. Os satélites em volta da Terra são abastecidos por energia solar, e se não funcionasse, a nossa sociedade hoje não seria a mesma, né? A Malharia foi a primeira empresa da região a acreditar nesse potencial e agora não abre mão de produzir sua própria energia. Até o pessoal tem nos procurado bastante para ver o sistema, e a gente sempre mostra inteiro como está funcionando a nossa economia. E o pessoal sai daqui bastante, bastante feliz, assim, bastante motivado, acho, para instalar também. Hoje a gente não tem nem 0,5% de geração solar de energia, até em grandes usinas ou em pequena escala, né, que nem aqui no caso da Malharia. Mas até 2040 se espera que já mais de 25% da produção nacional de energia venha do sistema solar. Polícia Rodoviária deixa de multar motoristas que não trafegam com os faróis baixos ligados durante o dia nas estradas estaduais. A suspensão foi determinada ainda no início do mês pela Justiça do Distrito Federal, mas só ontem o Comando Rodoviário da Brigada Militar Gaúcha foi notificado. O órgão informou que todas as multas aplicadas nesta terça-feira vão ser canceladas. Nas rodovias federais, os motoristas também não estão sendo autuados. A União tenta derrubar a suspensão. O DETRAN alega que o uso do farol baixo reduz o número de acidentes nas estradas. Quinta-feira de tempo firme e sem vento na região metropolitana. Em Porto Alegre, o dia deve começar com nevoeiro, mas o sol logo aparece. As temperaturas não passam dos 18 graus. O sol predomina também em Novo Hamburgo, onde o dia amanhece com nevoeiro e termômetros na casa dos 8 graus. No litoral norte, céu parcialmente nublado e temperaturas amenas, mínima de 11 e máxima de 19 graus. E veja depois do intervalo. Viajantes do aeroporto Salgado Filho recebem dicas sobre como preparar um bom chimarrão. É daqui a pouco. Amanhã o sol predomina no oeste gaúcho e faz frio ao amanhecer. Em Uruguaiana, o dia começa com nevoeiro e mínima de 6 graus. Em São Borja, tempo firme e pouca nebulosidade. As temperaturas ficam mais agradáveis à tarde, quando a máxima chega aos 23. Em Alegrete, o sol aparece entre poucas nuvens e a temperatura varia bastante. Os termômetros marcam entre 6 e 22 graus. Meu nome é Ednei Santana, sou candidato a prefeito pelo PMN em Pelotas. As principais propostas do PMN são saneamento básico e saúde. Além disso, também uma outra proposta que a gente tem é redução dos cargos de confiança em 50%. A primeira proposta, saneamento básico. Quando a gente se fala em saneamento básico, a gente está falando em tapar, em acabar com as valetas na cidade. Nasci e me criei na beira de uma valeta. E na beira de uma valeta até hoje tem na frente da minha casa. A cada um real investido em saneamento básico, a gente sabe que deixa-se R$7 de investimento para a área de saúde. Quando eu estou falando em saúde, eu falo o quê? Não é criar mais hospitais, postos de saúde ou UPAs. É parelhar ou emparelhar os postos de saúde com médicos, um ginecologista, um pediatra e um clínico geral das 9 às 20 horas em todos os postos de saúde na cidade de Pelotas. O cidadão é o principal personagem de uma eleição. Ele é o responsável pela escolha de seus representantes, tanto no Poder Executivo quanto no Legislativo.
Mas apesar disso, cada vez menos pessoas se interessam ou encaram com seriedade os desafios políticos do país. Na terceira reportagem da série sobre as eleições do dia 2 de outubro, a participação do eleitor no processo democrático e as novas ferramentas de interatividade. Na democracia, todas as partes possuem seus direitos e seus deveres. Ouvimos muito falar sobre como os nossos representantes devem agir com a responsabilidade que o cargo exige. Mas, afinal, qual é o papel da figura mais importante num processo eleitoral, o eleitor? Num primeiro lugar, construir essa autonomia. Isso implica uma atenção com a política muito maior do que hoje a média da população tem, no sentido de acompanhar, de saber exatamente quais são as prerrogativas de cada um dos mandatários, sejam eles no legislativo ou no executivo. Muitas vezes não paramos para refletir sobre esse assunto. Afinal, minimizamos a importância da nossa participação. É justamente esse desinteresse pela política que impede determinados avanços. Temos uma democracia relativamente recente, né, com um período mais longo que a gente viveu em termos de mandatos eleitos é o atual. E ao longo desse processo, as pessoas demoram muito tempo a perceber que o seu voto ele tem um significado que ele é de médio e longo prazo, muito mais do que um sentido imediato. Segundo o cientista político, as pessoas precisam cada vez mais se envolver com a política em outros espaços. Ela pode ser exercida em associações locais, sejam elas estudantis, de bairro, em movimentos sociais, em sindicatos. Quer dizer, a sociedade produziu hoje uma série de outros espaços que a pessoa pode utilizar para fazer valer sua voz também. Quando se trata do papel do eleitor, vamos muito além do momento de apertar alguns botões na urna. Neste ano, o Tribunal Superior Eleitoral lançou o aplicativo Pardal, através do qual os cidadãos de todo o país poderão fazer denúncias à Justiça Eleitoral de irregularidades praticadas por candidatos e partidos durante a campanha. Nas ruas, o aplicativo ainda é desconhecido pela maioria. Não, esse eu não ouvi ainda. Você já ouviu falar? Nunca ouvi falar. Ah, não, ainda não sabia desse aplicativo. Não. Fiscaliza? Isso. Atuação, né? O aplicativo foi desenvolvido pelo Tribunal Regional Eleitoral do Espírito Santo, com a colaboração do Tribunal Regional Eleitoral da Paraíba, e pode ser baixado nas lojas online para dispositivos móveis, como celulares e tablets. A utilização é simples. O eleitor escolhe o estado, a cidade e, a partir daí, pode fazer o registro de alguma situação que considerar irregular. Quem tiver dúvidas pode acessar as normas das eleições no aplicativo mesmo e, assim, contribuir com a cidadania. Exposição em Porto Alegre revela o cotidiano da Revolução Farroupilha. Aberta ao público no Memorial do Rio Grande do Sul, a mostra O Dia a Dia na Guerra Civil Farroupilha, Sobrevivências, exibe documentos, objetos e fragmentos de obras sobre o período, destacando as práticas e experiências humanas de diversos grupos sociais e étnicos durante o conflito. Localizado no Centro Histórico da capital, o memorial fica aberto de terça a domingo e a entrada é gratuita. Quem quiser fazer um bom chimarrão pode aprender algumas dicas no Aeroporto Salgado Filho. É isso mesmo, basta reunir mais 4 pessoas e formar uma turma. Maria Isolda e Clóvis estão embarcando para a Itália de férias. O mate vai junto na mala. Mas quando viram a oficina do chimarrão, aproveitaram para tomar a última cuia em terras gaúchas. Inclusive aprendi a história, né, do chimarrão, que começou no Paraguai, lá em Paraguai, que eles tomam gelado, né? E aqui já veio muito frio, tem que tomar quente, não adianta, né? Interessante, então. Bem interessante. A oficina do chimarrão, que acontece no Terminal 1 do Aeroporto Salgado Filho, ensina a história do chimarrão e dá dicas de como fazer um bom mate. Quando a água estiver quase na borda, quase derramando, aí segura um pouquinho. Aí que está o segredo, tem que segurar um pouco, parado. Não pode largar, tem que segurar. Aí tu vai inclinando a cuia para cá, para lá, até que a erva cicatrize, faça uma parede, um barranquinho, que dizem. Ficou bom. E ela me chamou, eu estava louco para tomar um chimarrão, que eu vou voar daqui a pouco. E daí ela diz, lá então, tem um negócio de chimarrão lá, vai lá que é contigo. Aprovado, então. É, daí está aprovado.
As oficinas acontecem diariamente no espaço do Chimarrão, dentro de um restaurante no terceiro andar do aeroporto. As inscrições devem ser feitas com antecedência no site portoalegrecriativa.info. As turmas são formadas a cada 5 pessoas inscritas. E nós voltamos amanhã em horário normal, às 7h15 da noite, com novas informações. Uma boa noite para você e até lá! Thank you.